What's your poison? Green or gin? Beleza. Jump! Jump! Come on, jump! Come on, man, jump! Oh, you got it! Hey, what's happening? Who's the idiot? Eh, some washed up rapper. It's Mad Dog. Used to be a real chart topping cat, real player. Mad Dog? Jump! Oh, man. Jump! Come on! He lost all his money in the casino and went botso. Hey, Mad Dog! What you doing up there, fool? Come on, come on, do I know you? Already. Don't be a wuss. I don't think so, come so on, shut jump. The fuck up. This is the end. So, fuck. No, dog, get a grip, dude. Get a grip. You still got it? You still gangster? I don't give a fuck no more. My manager got killed. Some asshole stole my rhyme book. Shit is rough. All the kids like this Loco G or whatever the fuck his name is. Some fake-ass gangster rapper bullshit. Liquor's my only friend. Come on, dog! You just need a new manager, baby. You looking at him. I hate ya. Just come in off that ledge, hey, man. Don't fuck him out of jumping. We got good money on this. Yeah, good odds, too. Damn, this town is cold. Man, jump! Hey, you stay the fuck jump, away. Bro, stay the fuck away. I'm the best rapper in the universe. I'll jump! Oh, hell no. I gotta catch this fool. Cara, eu preciso pausar, porque eu tenho muitas coisas para falar sobre essa missão. Essa é a missão mais marcante para mim, porque quando eu tinha o PlayStation 2, a gente fazia essa missão e não conseguia passar. Porque o que que acontecia? Depois eu fui descobrir, há 3, 4 anos atrás, por que que isso rolou. E eu queria muito contar isso para vocês. Eu tava muito ansiosa para chegar nessa missão. Essa missão é do Mad Dog. Mad Dog é aquele cara que a gente invadiu a mansão, roubou o livro de rimas e tudo mais, e deu pro Old Locke, nosso amigo. E aí o Old Locke, ele ficou famoso e o Mad Dog não ficou famoso, por isso que ele tá tentando se matar. Mas o que acontecia lá no PlayStation 2 há milênios atrás? Ele tá lá no topo, a gente tem que parar um caminhão e bem embaixo dele, para quando ele pular, ele cair no caminhão e não morrer. O que acontecia era que quando a missão começava, né, depois que eu parar de apertar o start agora, quando a missão começava, não dava nem tempo de você virar e pegar o caminhão. Ele já pulava direto. E eu não entendia, a cara falava, não, esse CD tá bugado, esse CD não tá dando certo, essa missão tá travada. E eu achava que era porque era um CD Piratex, né, daqueles de R$5, você compra 3 CDs, e ele era daquela... um CD todo cinza atrás, cinza não, roxo, aquele roxo bem forte que queimava o canhão do PlayStation 2, e a gente fazia um monte de códigos, o jogo era todo travado, enfim, não conseguia passar dessa missão, e por causa dessa missão eu não conseguia descobrir qual que era o final do jogo, eu não conseguia avançar, porque eu não conseguia passar dessa missão para chegar nas outras e chegar no final de GTA San Andreas. Aí beleza. Cresci, tive o PlayStation 3. No PlayStation 3, eu comprei a versão remaster do GTA San Andreas. E aí, consegui jogar e consegui ver o final, porque realmente não estava travado. E, óbvio, era um jogo original e tudo mais. Então, consegui ver a missão e consegui executar, né? Chegar com o caminhão, o cara cair, beleza, deu tudo certo. E aí, depois, eu estava tranquila vendo um vídeo no YouTube, há 4 anos atrás... um vídeo de um canal do cara que chama Jiraiya. O cara é muito, muito foda. Em todos os vídeos que ele faz, ele traz coisas assim muito diferentes do que a gente vê em canais de YouTube, que sempre são aquelas mesmas curiosidades, sempre são aquelas mesmas coisas, easter eggs e coisas sinistras que acontecem. Não, o cara, ele traz coisa diferente, inclusive ele é bastante copiado por outros YouTubers também. E ele tava explicando que existe um bug dentro dessa missão específica. Inclusive, eu vou tentar até achar o vídeo dele, mas vai ser praticamente impossível, mas se eu achar, vai estar aqui no link de baixo. O que que ele falava? Nessa missão específica, se você tivesse salvo o seu jogo com vários códigos de polícia, códigos de arma, códigos de infinitas coisas que você faz dentro do GTA San Andreas, esse jogo, essa missão, ela travava e você não conseguia passar. E foi só por causa desse canal do YouTube que eu descobri realmente por que que eu não consegui descobrir o final do GTA San Andreas. E foi muito assim, nossa, minha cabeça explodiu quando eu fiquei sabendo sobre isso. Eu fiquei, nossa, velho, não acredito que não era o canhão do meu PlayStation 2 que pifou logo em seguida. Não era o jogo, que também era todo travado. Realmente era por causa da missão e dos códigos que você jogava e punha tudo junto. E aí as coisas não funcionavam. E aí, graças a isso, eu fiquei sabendo que existem esses bugs sinistros e...
E eu não consegui concluir a missão por causa disso. E o que que eu ficava fazendo, né? Como eu não conseguia passar essa missão, eu passava bem longe dela. E ficava jogando o jogo normalmente, fazendo outras coisas e tudo mais, até que o canhão do meu PlayStation 2, ele parou de funcionar. E aí eu parei de jogar GTA e outras coisas também. Mas por isso essa missão é muito marcante. Não sei se você já passou por isso. Se você passou por isso nessa missão do Mad Dog, agora você sabe por quê. Exato. Agora a gente tem que buscar aqui a caminhonete. E ela tá um tanto quanto distante. E o mais louco de tudo, era uma caminhonete vermelha na época, eu lembro. E nem tinha tudo isso de caixa. Pelo menos a minha memória era assim. E ele já tinha pulado e a missão já tinha falhado. Era muito louco isso. Eu nem chegava nessa parte. Olha, pega o Mad Dog antes dele pular. E você tem que ficar meio que. É uma missão Jackass, né? Com certeza. Jump, it'll save your Quem já career. jogou o Jackass de PlayStation 2 sabe que parece Goodbye, bastante mesmo. cruel world. Acho que eu tô. Eita! Um pouquinho mais pra frente. Oi. Vou encaixar aqui. Foi. É um monte de batata chips gigantes de tu. Tá, agora a gente vai levar ele pro hospital. OG Low, you're a dead man. Dead man. Essa é a treta, né? Porque o Old Loki, ele é nosso amigo. A gente perdeu contato com ele e tudo mais, mas a gente ajudou ele a fazer tudo isso com o Mad Dog, né? E no final das contas, isso vai inverter. Justamente porque a gente vai agenciar o Mad Dog a partir de agora. Então, o CJ tá, ó, subindo na vida. E aí, como que o Old Loki fica no meio disso tudo, né? I'm a ghetto Esse superstar. cara tá loucaço aqui. Mas não quebrou nada, né? Tá falando, tá respirando. Eita. Já essa pessoa nem tanto, né? Vou ver se eu consigo entrar aqui. Acho que dá. Nossa, olha o rolê. Beleza. Só jogar aqui, desovar. Hey, get yourself straightened out, then we can get you back in the studio. Carl. What? When I get clean, I'm gonna need a new manager. Thought I might look you up. Yeah, you do that, homie. Cara, você não precisa se formar numa faculdade para fazer esse tipo de coisa. É só ser o CJ bom de lábia, salvar o cara lá na hora certa e pronto, tá feito. É isso.